entendeu? Se olhar para ela com o seu coração, fala, eu prometo, Graça, de deixar conhecer. Diante de Deus, diante dos homens, dos anjos, que eu quero ser seu esposo, seu amigo, seu companheiro. Não tem a menor possibilidade de eu te amar, porque eu nasci para te amar. Deus planejou esse amor desde o ventre da minha mãe. E eu não vou errar. Eu não conheci esse nível de felicidade. Você me fez conhecer esse nível de felicidade. E eu prometo ser fiel, te honrar, te amar, te respeitar, na alegria, na tristeza, na saúde, na doença, na riqueza e na pobreza. E até o